Sábado, amores, e bora começar mais um vlog aqui neste canal. Final de semana se iniciando por aqui. Já fui trabalhar, passamos na loja para comprar um aspirador, eu e o Pablo, porque a gente não tinha aspirador e é muito necessário pra gente, para limpar o carro, a casa, enfim, tudo, né? Tô aqui agora tomando meu chimarrão. Muito barulho, porque, como vocês sabem, eu moro numa avenida e passa muito carro. O que eu queria mostrar meu chimarrão pra vocês é que é na cuia da minha irmã, gente. Olha só. Vou deixar o Instagram da minha irmã aqui pra vocês ir lá seguir ela, porque minha irmã é arquiteta e ela posta bastante inspirações, projetos, enfim, lá no Insta dela, então corram lá e sigam ela. Por que eu estava falando pra vocês sobre o aspirador? Porque tá esse barulhão aí de aspirador, o Pablo tá limpando o carro, eu tô tomando meu chimarrão, vou almoçar e logo estou lá no estúdio de novo, porque hoje é dia de manutenção de cílios, micropigmentação e tudo mais, e vocês vêm junto comigo, bora lá? O aspirador que a gente comprou, esse aqui, ó, da Electrolux, este aqui, preto com amarelinho, compramos e o Pablo já tá usando para limpar o carro. E se vocês quiserem, se for interessante, deixa aqui nos comentários que eu posso fazer resenha depois da gente ter usado ele, tá? Hora do café por aqui, passei aquele cafezinho passado, delícia, que eu amo demais da conta. Meus amores, viram aí a sobrancelha que eu fiz na minha prima? Vocês já devem ter visto ela aqui no canal, a Josi. Eu tô com a boca cheia, tá? Perdão. A Josi é minha prima, tá? E a gente transformou o olhar dela aí, fazendo uma microblend. Uma microblend com fios naturais, bem realista, pra realçar ainda mais a beleza dela. Mas nada muito marcante assim, extravagante. Só realçando a beleza realmente, tá? É isso, já estou em casa. A dona Sofia está ali, ó, só no Roblox, pra variar. O que ela mais fez nessa quarentena foi jogar Roblox, né, dona Sofia? Hã? Dá um oi aí. Oi. É isso, vou tomar meu cafezinho porque o Pablo foi no supermercado comprar carnes, porque a gente vai fazer carne num disco que eu comprei. Acho que é disco que se fala, vou mostrar pra vocês, tá? Que eu comprei de um rapaz aqui da minha cidade que trabalha com isso, que faz, né, esse tipo de coisa que é pra te fazer carne na lareira. E também comprei a telinha de proteção ali, ó. Não sei se vai dar pra ver bem a telinha, ó. Aí, tipo, ó, a mão vai só até aqui, não passa. Porque se sair alguma faísca, alguma coisa, não passa, né? Achei bem legal. Comprei a telinha e também este negócio de fazer carne na lareira, tá? Achei muito legal, encomendei os dois. E isso aqui ele faz sobre encomenda, tá? Meu café, porque depois eu vou fazer um pudim, porque final de semana tem que ter o quê? Pudim. É isso. Essa receita do pudim eu aprendi na internet, já fiz 2 vezes aqui em casa, essa é a terceira e deu super certo. A gente aqui em casa não só produz conteúdo para internet, como somos muito consumidores, aprendi no YouTube, tá? Aqui tem água fervendo, água quente, a forma do pudim já caramelizada. Para fazer esse caramelo eu utilizei 1 xícara de açúcar, deixei ele derreter e depois coloquei meia de água quente também e deixei fervendo até borbulhar e formar esse caramelo lindo e brilhante. Para fazer o pudim, eu coloquei 2 caixas de leite condensado, 3 ovos, bati, coloquei
Depois de ter batido o leite condensado com o ovo, coloquei 2 caixas de leite e pronto. Agora eu vou colocar nessa forma caramelizada. Papel alumínio para cobrir toda a forma. Vou levar ao forno por 2 horas. Eu coloco 220 no meu forno porque ele é fraquinho, tá? Mas se o forno de vocês for bom, pode fazer no 180 graus. Ó, o Pablo vai mostrar pra... Ó, foi boa. Eu tinha comentado com vocês do negócio de fazer churrasco na lareira, ó. O Pablo vai mostrar. Mostra, amor. Ó, vou puxar aqui, ó. Uma grelha pra lareira, ó. Muito bom, bem prática. Olha aqui, ela é presa aqui, ó. E ela gira, vai lá dentro. Tu traz de volta. Será que os gaúchos gostam de um churrasco, minha gente? Inventa churrasco até na lareira, hein? Ah, não tem ruim, né? Isso aí. Estamos assando aqui um pão d'alho, linguiça e um pedaço de... fraldinha. Isso aí. Coloca lá. Pra nós ver. Vamos lá. Muito show. Bom tempo. Ficou meio pro lado meu pudim, mas ó, tá valendo. Na hora de desenformar ficou meio... Enfim. Tá louco, rapaz. Abanei aqui pra mim. Tô te escutando, pode falar. Domingo, Dia Mundial da Preguiça. A gente já acordou tarde. Hoje acordamos tarde. A Sofia está com uma amiguinha aqui em casa, que foi uma festa do pijama, só elas duas. E eu estou falando assim com vocês para poder mostrar este meu quadro maravilhoso. Um quadro vivo. Eu fiz vídeo aqui no canal mostrando todo o processo deste quadro. Posso deixar o link aqui na tela para vocês e no box de informação também. E agora chegou o momento delas florirem. Olha como elas estão lindas. Estão muito lindas, né? As minhas... Gente, eu chamo de bromélia silvestre, mas pode ser orquídea silvestre também. Elas não precisam de estar na terra nem nada. Olha só. Ai, gente, eu sou apaixonada pelas minhas plantas. Mas o que eu tava dizendo pra vocês é o seguinte. Sofia estava com uma amiguinha em casa, que é uma amiguinha que está sempre no nosso cotidiano. E eu já explico pra vocês. Vou entrar pra dentro de casa. Vou só estender minhas roupas e entrar pra dentro de casa, que eu acho que é melhor de conversar lá, porque o sol tá aqui na minha cara. Enquanto eu estava estendendo roupa, eles estavam comendo o quê? O meu bolinho que eu fiz. Domingo é dia de bolo. E esse domingo vamos ter bolo de chocolate. Cobertura do Pablo, ele que é o cara oficial da cobertura. Muito bom. Delícia, né? Um cafezinho. Eu tô, a hora 4h20, estou começando a ficar vivo agora. Ai, ai, ai. Seguimos aqui, né, assistindo o filme e o quê? Comendo. Só comendo. Acho que foi o melhor presente que eu te dei, hein? Foi sim. Não, o melhor presente foi a Sofia.